horas e 12 minutos. No dia 29/9/2022, vou proceder aqui à chamada nos termos regimentais. Vereadora Flávia Borja. Vereadora Macaé Evaristo. Presente. Vereadora Professora Marli. Presente. Vereador Rubão. Eu estou presente, então, com a presença das vereadoras. Vereadora Professora Marli, vereadora Macaé Evaristo e essa presidência, e com a suplente, vereadora Isa Lourença, dou início aqui à nossa 32ª reunião ordinária da Comissão de Educação, Ciência, Tecnologia, Cultura, Desporto, Lazer e Turismo. A gente tem uma audiência pública prevista, eu vou fazer a inversão da ata, da pauta. Informo aqui a aprovação das atas 30ª e 31ª das reuniões ordinárias, visto não ter havido impugnação nos termos regimentais. Como eu disse, temos audiência pública prevista, eu vou fazer aqui a inversão da pauta. Vamos então para a discussão e votação. Temos aqui um projeto de lei para ser apreciado pela nossa comissão. Ele estava na pauta semana passada e, conforme adiamento pedido pela vereadora Macaé, ele vai ser apreciado hoje. Projeto de Lei 326 de 2022, primeiro turno, ementa, dispõe sobre o procedimento de transparência da Prefeitura Municipal de Belo Horizonte em relação à aplicação dos recursos provenientes do Fundeb. Autoria, vereadora Macaé Evaristo, relatora Flávia Borja. A conclusão do parecer é pela rejeição, titulares, autores impedidos, vereadora Macaé Evaristo. A gente não tem quórum, então, né, para poder aprovar, discutir o projeto, assessoria. Exatamente, vereadora. Não há o quórum, então... Eu vou suspender a reunião, então, por cinco minutos. Vereadora Isa, o Rubão entrou. Rubão entrou porque a Isa é minha suplente, Rubão Macaé. Ah, tá. Rubão entrou. Rubão entrou, né? Então, agora sim, temos quórum. Vamos, Rubão, só para você se localizar... Sim. A gente está discutindo o projeto de lei 326, que é da vereadora Macaela, está impedida de votar. É um projeto em primeiro turno. A ementa do projeto é dispõe sobre o procedimento de transparência da Prefeitura Municipal de Belo Horizonte em relação à aplicação dos recursos provenientes do Fundeb. A relatora é a vereadora Flávia Borja e a conclusão do parecer é pela rejeição do projeto. Eu vou colocar então. Oi, Marli. A Flávia está falando que está tentando entrar. Ela está tentando entrar. Passou um recado aqui agora para mim. Deixa eu mandar para ela o link aqui. Às vezes é um problema de link. Ela falou. Vou colocar o projeto em discussão. Parecer, perdão, em discussão. Eu gostaria de discutir. Tá, fica à vontade, Macaé. Enquanto isso, eu vou mandar para a Flávia aqui. Esse PL, ele teve parecer favorável na Comissão de Legislação e Justiça e também na Comissão de Administração Pública, né? Eu acho uma pena, eu acho lamentável que ele seja rejeitado por um parecer aqui na Comissão de Educação. Quero só lembrar que o que deu origem a esse PL foi uma audiência pública que nós fizemos no ano passado, nessa comissão, em que nós apresentamos uma série de questionamentos sobre as formas de garantir a transparência na aplicação dos recursos do Fundeb, questionando inclusive as plataformas utilizadas pela prefeitura, em que os dados em plataformas diferentes são apresentados de forma diferente, não ficando claro, né? Não deixando bem preciso para quem quer fazer esse acompanhamento, a natureza, né? Como que é feito aquele cálculo? Porque objetivamente os dados eles não batem quando você observa o que está na página da prefeitura. Então eu sou pela rejeição desse parecer, porque o objetivo aqui é garantir à população de Belo Horizonte um maior acompanhamento sobre a aplicação dos recursos do Fundeb, que é fundamental para garantia da qualidade da educação. É isso. Vereadora Marcela, o microfone da senhora está desligado.
Aproveitando, só para registrar minha presença, vereador Gabriel, estou presente aqui na comissão, tá bom, presidente? Registrado, Gabriel, obrigada. Vereadora Fábio também chegou. Ambas as presenças registradas, então temos o quórum completo aqui da comissão. Retomando, vereadora Macaé está impedida, porque é a altura do projeto. Votam, então, vereadora professora Marli, vereador Rubão e vereadora Flávia Borja e eu. Vou colocar, então, em votação. Como vota a vereadora Flávia Borja? De acordo com o meu parecer. Como vota o vereador Rubão? De acordo com o parecer. Eu voto contrário ao parecer. Como vota a vereadora professora Marli? De acordo com o parecer. Fica aprovado, então, o parecer da vereadora Flávia Borja para o projeto de lei 326 de 2022. Passamos, então, para o segundo projeto de lei que está na pauta, projeto 385 de 2022, primeiro turno. Ele institui a política municipal de incentivo aos cursinhos populares e comunitários. A autoria é a vereadora Bela Gonçalves e Isa Loureça. A relatora é a vereadora Macaé Varisto e a conclusão do parecer é pela aprovação. Parecer, então, em discussão. Parecer em votação, como vota a vereadora Flávia Borja? De acordo com o parecer. Como vota a vereadora Macaé Varisto? De acordo com o parecer. Como vota o vereador Rubão? De acordo com o parecer. Eu também voto de acordo com o parecer. Como vota a vereadora professora Marli? Tá muda, Marli? De acordo com o parecer, desculpa. Fica aprovado, então, o projeto de lei 385 de 2022. O parecer, perdão, do projeto de lei 385. Só para constar, tivemos respostas a 4 requerimentos aqui da comissão. O requerimento 1532, do vereador Nicolas Ferreira. Tivemos respostas sobre o requerimento 1535 de 2022, da vereadora Duda Salabé. Tivemos resposta também do requerimento 1536, da vereadora Duda, e também um requerimento respondido da vereadora Macaé, o 1541 de 2022. Retomamos então aqui para a audiência pública. A finalidade é debater o projeto de lei 358 de 2022, de autoria dos vereadores Gabriel e Romelo, Jorge Santos, Léo, professor Juliano Lopes, Reinaldo Gomes, Preto Sacolão e Vanderlei Porto, que altera o projeto de lei 9063 de 2005, que regula procedimentos e exigências para a realização de eventos no município. Requerimento de comissão 1637 de 2022 do vereador Gabriel. A lista de convidados é extensa, peço que os vereadores, os convidados se identifiquem no chat ou presencialmente aí no plenário. A Eliane Parreira, secretária municipal de cultura, o João Fleury, João Antônio Fleury, secretário municipal de política urbana, o Léo Ziller, da agência Secreto, Bela Vista e Tical, o Roberto Andrés, professor da Escola de Arquitetura da UFMG, integrante do Instituto Urbe, a Alexa Carvalho, da Agência de Eventos, etc. e tal, Comunicação, Marketing e Produção, a Simone Leila, empresária, representante da Quanto Esportes Marketing e Assessoria Esportiva, o Alex Minardi, o Pedro Valentim, representante das Batalhas de MCs, a Cida Falabella, professora e artista de teatro, e o Rafael Barros, antropólogo e carnavalístico. Vou passar a presidência para o vereador Gabriel, que foi quem fez o pedido do requerimento. Gabriel, obrigado, vereadora. Obrigado, vereadora. Eu vou pedir a suspensão de 5 minutos rapidamente da reunião para organizar com a senhora. Estou me direcionando aí à sala para direcionar o funcionamento da audiência. Pode ser? Fica à vontade, Gabriel. Eu estou aqui no meu gabinete, mas assim que você chegar lá no plenário, você pode iniciar a condução. Vou acompanhar a reunião. Perfeito. Vou suspender, são 13 horas e 22 minutos. Eu estou suspendendo a reunião por 8 minutos para iniciar essa audiência pública às 13 horas e 30 minutos. Já nos falamos. Tá bom.
13h30. Vamos, portanto, dar início aqui à nossa audiência pública. Gostaria a senhora Lívia Monteiro, da Subsecretaria de Resolução Urbana, presente, por favor, se assente aqui com a gente, e a Elcimar Oliveira, diretor de Inclusão Produtiva das Atividades Eventuais, ambas representando o secretário municipal de Política Urbana, João Fleury. Ainda quero agradecer as vereadoras aqui presentes, vereadora Marcela Trópia, obrigado por ceder esse espaço na sua comissão, minha cara amiga. Vereadora professora Marli, obrigado pela presença também. Vereadora Macaé Evaristo, nossa querida vereadora Cida Falabella, também aqui presente. Não vou chamar de ex, porque não considero que a senhora deixou essa casa, continua aqui colaborando muito com os nossos trabalhos. Obrigado pela presença, viu, vereador? Vereadora Isa Lourença também está aqui. Que bom essa comissão repleta de vereadoras. E ainda estamos com o senhor Fernando Santana, por favor, pode tomar assento, Movimento da Associação dos Moradores BH. Pessoal, estamos aqui hoje em audiência pública, portanto, para discutir um projeto de lei que tem, sobretudo, duas temáticas. A desburocratização para quem realiza eventos na cidade, fazendo com que essa atividade, sem prejudicar o cidadão, sem prejudicar os moradores, sem prejudicar a nossa cidadania, não seja também dificultada por entraves burocráticos que fazem com que o setor produtivo tão importante pene muito para gerar emprego, gerar renda, gerar lazer, gerar cultura, gerar entretenimento para a nossa cidade. E também para desburocratizar o uso de alguns espaços públicos no sentido da realização de eventos que possam acontecer na cidade, excetuando-se o período de carnaval. Para isso, esse projeto de lei foi construído com vários vereadores e também com o Poder Executivo. Ele contou, sobretudo, com a Secretaria de Política Urbana e com o secretário adjunto Léo Castro, secretário de Governo. Então, esse texto é um texto acordado com a Prefeitura de Belo Horizonte e com vários vereadores da Câmara Municipal. Nesse sentido, como é uma audiência pública, eu gostaria de dar a palavra antes do Executivo, viu? Com todo respeito que nós somos aqui Poder Legislativo, Poder Executivo, aqueles que estão participando para colaborar com a construção deste texto. Eu gostaria de passar a palavra para começar, eu vou colocar aí inicialmente 3 minutos para a gente fazer umas considerações iniciais para a vereadora Cida Falabella. Boa tarde, pessoal. A voz já foi embora, né? Estamos todos aí numa das campanhas políticas mais importantes para o nosso país, lutando para que a democracia seja restaurada e que a gente possa ter espaços cada vez mais ocupados por pessoas comuns, por mulheres, pessoas negras, pessoas do povo, e estamos nessa luta aí. Então, obrigada, Gabriel, pelas palavras, obrigada, companheiros, é muito bom estar de volta aqui, nesse espaço tão caro que é a Comissão de Educação e Cultura, Ciência, Tecnologia, Turismo, Esporte e Lazer, a comissão com mais atribuições, né? E também a cultura vai conectando todas essas áreas, e isso é muito importante. Eu queria, assim, fazer essa saudação, dizer que nós acompanhamos o processo do debate sobre eventos na cidade e, no caso da nossa área, sobretudo eventos culturais, pensando cultura de uma maneira mais bem ampla mesmo, no sentido antropológico, desde que eu me tornei vereadora em 2017. É um debate muito importante, sobretudo pensando na cultura viva de Belo Horizonte, nas manifestações também dos povos e comunidades tradicionais, nas batalhas das periferias, na ocupação do viaduto, e é uma luta assim, que foi uma construção mesmo com os movimentos, muito grande, junto também com o Poder Executivo,
Pensando nesses dois aspectos assim que o Gabriel coloca, um é a desburocratização e considerar que eventos são muito peculiares, tem muitas diferenças. Nem todos têm o mesmo perfil, né? Tem eventos, apesar de chamar eventos, que parece uma coisa temporária, são inscritos já no calendário da cidade, acontece com uma periodicidade, com uma frequência, isso precisa ser considerado, como temos eventos para multidões, né? Como o nosso carnaval, maravilhoso, um carnaval que foi se construindo também a partir de uma movimentação política de dizer não à privatização e ao cerceamento e cercamento do espaço público. Então, o que a gente vê é que, nesse momento, a gente precisa realmente fazer esse debate com todas, todos e todes que se interessam por esse assunto. E somos muitas, muitas, muitas vontades, muitos desejos, muitos coletivos. A nossa preocupação é que haja, sim, uma desburocratização, mas uma visão que considere a dimensão cultural, artística dos eventos, né? E que proteja os eventos para que eles possam acontecer, mas também, muito fortemente, nesse sentido, né, fizemos emendas à SPL, porque essa já é a terceira ou quarta versão de PL que trata de eventos, né? Recentemente, a gente estava discutindo o 885 de 2019, que foi o executivo que apresentou. Para mim, é um PL bastante completo, porque ele trata de todos esses aspectos. Ele foi suspenso, né? Assim, não sabemos exatamente todos os motivos, e a partir daí foram apresentadas outras propostas. A nossa preocupação é realmente a privatização do espaço público, do logradouro público, a camarotização dos nossos eventos, né? A gente sabe, eu li com atenção, que o período do carnaval não está incluído nessa liberação, o que é uma coisa positiva, mas a gente precisa entender o que é esse período do carnaval, porque o período do carnaval, temos, né, muitas coisas relacionadas ao carnaval. O carnaval hoje é a nossa maior festa popular. Então, o pré-carnaval também estará fora dessa cobrança de ingressos. Como vamos, vamos dizer, delimitar esse carnaval, né? O que a gente pode pensar a partir daí? E a outra questão também muito importante, que é uma emenda da Gabinetona, da Bela, é a questão dos ambulantes, que é uma construção que a gente faz desde que nós estamos construindo a Gabinetona, porque são pessoas presentes na maioria das atividades e é um trabalho já reconhecido pela própria PBH, e é preciso dar espaço para que essas pessoas que sustentam suas famílias através do seu trabalho, que seja garantido nesses espaços. Então, por hora, essa é a minha colocação e estamos aí nesse debate que eu acho que precisa ser ampliado. Acho que essa data é um pouco espremida, né? Muito perto da eleição. A maioria das pessoas está engajada de alguma forma nesse processo, mas espero que a gente possa ter outros momentos e aguardo também a opinião de todos para a gente formar um bom debate, um bom volume de informações para atuar nesse PL. Obrigada. Gostaria de chamar aqui à mesa para estar com a gente a Ana Luísa Bosco Freire, diretora de Política de Festival, representando a secretária Eliane Denise Parreiras, secretária de Cultura. Obrigado pela presença. E ainda está online o Alex Minardi, quer registrar também a presença do meu amigo, colega vereador Juliano Lopes, professor Juliano Lopes, que está aqui ao meu lado. Quero passar agora, já está online, o Alex Minardi, também para o prazo de 3 minutos. Boa tarde a todos. Tudo bem, Gabriel? Tudo bom? Boa tarde. Tudo ótimo. Muito obrigado pelo convite. Boa tarde. Eduardo Saba, tudo bem? Boa tarde, Eduardo. Estou registrado a presença também sua aqui. Boa tarde. O Tarcílio chegou aí também, ó. Boa tarde, estou dirigindo aqui, mas estou conseguindo assistir. Então, com a palavra, Alex Minardi. Na verdade, gente, o que eu acho que seria o mais importante que todos devem entender é que o que a gente faz gera muita
muito emprego, né? Gera muita receita para a cidade, e isso é muito importante, principalmente para a nossa economia. A dificuldade que a gente tem, que já é uma dificuldade da própria profissão e da própria atividade que a gente faz, os meninos que estão aí, eles podem falar com muita certeza, porque eles promovem muitos eventos também aqui dentro, de grande porte. Eu promovo pequenos eventos ainda, mas trabalho muito com eles aí diretamente. A gente já corre um risco muito grande nesses eventos, mesmo fazendo um planejamento bem feito, uma organização muito técnica, trazendo fornecedores responsáveis. Então, assim, eu acho que a gente precisa se unir mais entre promotores, produtores, os órgãos públicos, não para facilitar, mas para buscar formatos que sejam mais assertivos, que a gente ganhe mais tempo, que a gente tenha mais, mais rapidez em respostas, em organização. Porque com mais segurança jurídica, né? As regras têm que ser mais claras e mais feitas para evento, não para dificultar e vender, criar dificuldade para, entendeu? Porque depois vocês podem ter certeza que quando a gente promove um evento, ele não é só um negócio, um business, porque se a gente não gostar do que a gente faz, a gente não faria de forma nenhuma, porque é quase, não sei se vocês já escutaram isso, mas a nossa profissão, ela é tão arriscada e tão estressante quanto um médico, né, fazendo uma cirurgia. A gente está com muita responsabilidade envolvida pelas pessoas que estão trabalhando, pelas pessoas que frequentam o evento e a própria cidade. Então, assim, nós precisamos a várias mãos aí tentar, de alguma forma, ser mais assertivos e mais consistentes nas informações, porque tem muita coisa que, quando você pega hoje, por exemplo, um sistema para uma liberação de um evento, e ela é... Você tem 90 páginas ali para ficar indo e voltando e não consegue, que te pergunta qual o tamanho do seu banner, sendo que tem coisas muito mais importantes que a gente tem que discutir, colocar ali naquele documento. E é claro, não desmerecendo o trabalho de quem fez, né? Muito menos a necessidade e a importância, mas a gente precisa também entender, né? Porque se a gente não entender todo esse processo burocrático, a gente vai julgá-lo. Você concorda comigo, Gabriel? Concordo. Acho que é a fala que eu escuto, para colocar aqui na audiência pública, de todas as pessoas que realizam os eventos, essas ações. É uma burocracia muito confusa e que não dá segurança jurídica a quem está organizando algo que eu acho que é muito importante para a cidade. Esse projeto de lei visa melhorar essa situação. Quero passar a palavra para o senhor Fernando Santana, do Movimento de Associação dos Moradores de BH. Prazer sempre recebê-lo, presença constante aqui na Câmara Municipal. Apesar do vereador Gabriel, a satisfação voltar depois de tanto tempo, né, essa casa. Depois da pandemia, a primeira vez. Cumprimentar o Juliano Lopes também, a Lívia aqui, a Ilcimara, a prefeitura, que a gente tem tido contato constante aí nos últimos tempos, né? Principalmente depois que a pandemia se foi, né? Esperamos que tenha ido definitivamente embora. Gabriel, eu gostaria de fazer um requerimento para você, se é possível. Tem várias pessoas querendo participar da audiência pública, estão online. Eles têm condições de fazer, porque esse sistema eu não tenho acesso a ele. Não, são não moradores, associações de moradores. Ah, não tem. Eu tenho um grupo, entendeu? Eu não sei se eles podem... Gabriel, você está mudo. A gente organiza a audiência pública com certa antecedência para calcular. Nós podemos, depois eu posso marcar contigo uma reunião com eles para que você vocalize aí nesse momento que eles estão querendo manifestar, porque senão
nessa última hora a gente começa a fazer uma participação de todas as pessoas e aí a gente não tem uma organização. Então, se você já me permitir, já faça essa consideração aqui, porque eu já tentei entrar em outras também e não consegui participar. Se a audiência é pública... Ela é pública, híbrida, mas ela tem uma organização, é híbrida, né? Você imagina se toda a cidade resolve participar. Não, entendi, entendi, mas nós temos tido um contato direto, por exemplo, com os órgãos da prefeitura, tem sido dentro de um patamar razoável, claro. Não é todo mundo. A gente combina isso após a lista, reunião. E na lista dos convidados de um assunto tão importante, não vi nenhum morador ou associação ou representante sendo convidado para a audiência. Fomos surpreendidos também, devido talvez até para nossa inexperiência, de estar com esse projeto de lei 358 aqui em tramitação já há algum tempo, e cujo assunto ele tem uma relevância grande para a cidade, principalmente os moradores que eu estou representando aqui agora, são várias associações, como vocês bem sabem. Nós temos tido problemas com a prefeitura com relação aos licenciamentos, porque os impactos de eventos, principalmente depois da pandemia, já era um problema recorrente anterior à pandemia, continua sendo pós-pandemia, em várias regiões da cidade, Santa Teresa, Pampulha, né, são as áreas que são mais visadas por serem mais agradáveis dentro de Belo Horizonte perante tanto a população frequentar como os produtores dos eventos. Isso tem causado danos à saúde dos moradores. Nós estamos com a cidade envelhecendo, bairros envelhecendo, e os sons, principalmente emitidos nesses eventos, são muito altos. E quando a gente fala eventos, a gente tem na cabeça, e você como advogado sabe, evento. Evento é esporádico, né? E acaba sendo, pelo que eu vi até no texto, me desculpe se eu li muito rapidamente, se eu estou enganado, o evento em si, ele não é evento para o local. O local vai ficar o ano inteiro disponível para o evento, qualquer outro. Pode ser uma vez um circo, outro dia um parque, outro dia... Não, pois é. Então, isso nós precisamos esclarecer para a gente poder ter uma discussão adequada e pediria que a Câmara Municipal que possibilitasse isso antes da gente poder ir para frente, para abrir esse espaço para a gente discutir essas grandes demandas que já está havendo lá. Ontem mesmo eu tive uma reunião com o Leonardo Castro, tem tido reunião com o licenciamento, a Lívia, que está aqui presente, e nós estamos com um problema seríssimo na Pampulha, principalmente esse final de semana passado agora, três eventos diretos, sexta, sábado, domingo, 24, basicamente 24 horas, ninguém consegue dormir na região Mineirão. Exatamente. E ali é o seguinte, o som é feito na esplanada. E a esplanada, ela espalha o som para baixo. Lá no Carlos Pratos, por exemplo, eles ouvem o Mineirão. Então, nós precisamos de ter um olhar mais direcionado para aquelas pessoas que contribuem com a cidade a vida inteira. Aqui ninguém está contra a atividade, ninguém está contra empresários, os bons empresários, nós sempre falamos isso aqui. Nós não temos nada contra isso, porque eles tentam seguir as normas. O problema é que há uma extrapolação, a prefeitura não consegue fazer a fiscalização, porque também não tem instrumentos para fazer isso, né? Muitas vezes recursos para fazer isso. Então, nós estamos abrindo um diálogo com o Leonardo, até pedimos, fizemos uma carta essa semana, porque, como vocês souberam aí pela imprensa, um empresário apanhou essa semana, porque ele foi reclamar de um som no planeta que foi fechado lá no Santa Teresa, ele foi reclamar do som que estava sendo produzido, porque aquilo era recorrente, pegaram e bateram, ele quase que mata. Lá na Pampulha, relatos, pessoas que estariam aí participando, poderia agora, talvez em outra oportunidade, filhos deles foram dialogar com empresários para poder regular o som da perturbação sonora, e o que aconteceu? Apanharam também. Então, isso parece que a cidade não está numa sombra na cidade, pairando por aí, que parece o seguinte, acabou a pandemia só afetou o setor de eventos. Não, afetou a vida de todo mundo. Agora, nós não podemos beneficiar, privilegiar, sem o devido organização e o controle, as atividades que são impactantes para a cidade, que é o cidadão que paga os impostos, é ele que mantém a cidade o ano inteiro. Né? O evento vem, leva, muitas vezes a renda, até gostaria de saber que renda que dá para o município esses eventos, porque
os produtores, pô, talvez deixo aqui, são daqui, mas quem vem, por exemplo, o artista leva o dinheiro para fora, ele vai gastar fora, não é em Belo Horizonte, e deixa o dano aqui para a população. Então, nós precisamos, Gabriel, Juliano, os demais vereadores aí, que a gente possa abrir uma discussão também aqui, que eu já tinha falado com o Leonardo, que isso passa tanto pelo Executivo, como também por essa casa, para a gente regular. Então, nós não podemos fazer de um local um evento, um local permanente de eventos, principalmente nos locais inadequados na cidade. Então, nós já, desde o plano diretor, nós temos discutido as vocações da cidade. A gente precisa trabalhar isso, viu, Gabriel? Perfeito. Só para esclarecer de modo imediato, esse projeto de lei não trata dessa questão do barulho, sim, ou da regulamentação, para tranquilizar o senhor. Realmente, essa é uma questão que existe na cidade, tem a ver com o código de posturas, tem a ver muito também com a ausência da capacidade do município de fiscalizar. Nós já debatemos aqui várias vezes o aumento do orçamento para que a Secretaria Municipal de Política Urbana passe a contar com mais fiscais e com mais estrutura, porque eu tenho que defender a Secretaria aqui, eles não têm braço para fazer o que talvez o município precisa. Não é isso. O que esse projeto de lei trata é justamente que hoje, e claro, o senhor se coloca no ponto de vista do morador, que defende aqui o não incômodo justo das pessoas, e esse não é o caso. A questão do projeto de lei é que quem vai organizar um evento no município hoje passa por um processo burocrático, e que não é o que vai impedir o maior ou menor som, não. Não é isso. São outra papelada. É uma outra papelada que está atrelada a um modelo muito antigo e que dificulta, sobretudo de pequenos produtores, de pessoas que não têm um corpo jurídico, advogados e um batalhão de gente para vencer esse caminho burocrático de organizar o evento. Esse é, sobretudo, o projeto de lei. E tem uma outra questão. As pessoas vão no Mineirão fazer evento, que para pensar num evento de grande porte em Belo Horizonte, você pensa naquela área. Sendo que outros espaços nas cidades, inclusive públicos, podem ser utilizados para um evento como aquele, gerando, talvez, maior benefício para o município, em outras áreas da cidade, que hoje não podem ser utilizadas por força de lei e que poderiam vir a ser. Recentemente, o Parque Municipal foi utilizado para um evento muito bom, a virada cultural que aconteceu. Quero parabenizar aqui a Prefeitura de Belo Horizonte e a Secretaria Municipal de Política Urbana, e, sobretudo, a Secretaria de Cultura. Parabéns! Foi um grande evento no centro da cidade, meu caro presidente, onde eu moro e durmo, né? Onde tem muitos vizinhos e eleitores, e não houve incômodo. Não houve incômodo, foi um negócio bem pensado. O Parque Municipal, por exemplo, tem uma vocação para eventos enorme. Apesar de ser gigante na Avenida Afonso Pena, o número de moradores diretamente com a janela para o parque é menor, e as árvores têm um papel que o Mineirão não tem, de abafamento, sim, desse som, né, para ele seguir em direção ao centro. Então, assim, e é muito bom ter o Parque Municipal, que é uma área maravilhosa como a nossa, sendo utilizado para eventos. Recentemente, o cantor Djonga fez uma participação no Parque Municipal, houve cobrança de ingressos, e tudo bem, as pessoas participaram, o cantor teve a sua participação, a cidade cresceu com isso. Então, eu acho que o senhor tem razão como tu coloca que o equilíbrio entre o número de eventos, a forma com que esses eventos se dão e o direito das pessoas à cidade tem que estabelecer um contorno. Isso. Mas esse projeto de lei não é exatamente sobre isso. Aí é que vem a questão. Esse projeto de lei, ele está de fato tirando o que não é isso que está sendo tratado exatamente pelo senhor, mas tirando outras burocracias do caminho, que não é questão de decibéis, e está permitindo uma ampliação de uso de espaço na cidade, justamente para que não sejam sempre os mesmos espaços. Sabe por que o pessoal da Pampulha está reclamando, obviamente, dos eventos acontecerem lá? Porque não tem outros para fazer, caibam o mesmo porte e que possam ser pensados de modo a contemplar mais a cidade. Mas eu estou te falando, não é só focada na Pampulha. Pampulha é um caso específico. Um exemplo, claro. Tem o Santa Teresa, nós, lógico, temos lá a Alberto Sintra, claro, da Cidade Nova. São situações dentro da cidade que estão sendo utilizadas, que a cidade está perdendo em muito os espaços para convocações para esse tipo de coisa, sem o controle, por exemplo, adequado do abafamento. Nós estamos falando do sossego aqui, mas passa pelo licenciamento, sim, também. Sabe por quê?
Mas não é esse projeto de lei, isso que eu estou dizendo, são outras questões. A desburocratização, nós também não somos contra a desburocratização, claro. Mas nós queremos que a desburocratização seja controlada. Se ela não for controlada, ela não vai servir para nada, vai criar conflitos, vai aumentar conflitos, vai trazer problemas mais sérios para a cidade. E para consertar depois é muito mais difícil. Então, nós por isso que eu acho que aí tem que dar uma leitura mais atenta ao projeto de lei, no sentido de entender que ele não está abrindo margem para prejudicar nenhum cidadão, nenhum. Depois o senhor vai ver a transformação de que é o licenciamento de um evento ou a questão de um evento do que é hoje, do que vai ficar. Isso não quer dizer que a cidade vai virar um Deus dará e que as pessoas vão fazer o que quiserem. Não é isso. Isso não acontece com esse projeto de lei. De jeito nenhum. Nem eu defendo isso, nem o vereador Juliano. O que ele acontece, e eu estou me colocando aqui ao lado dos produtores de eventos, sim, de pessoas que geram renda para essa cidade, sim, que geram cultura, lazer, elas passam por dificuldades, meu caro presidente, que eu te convido depois a conhecer comigo. A gente vai na secretaria para te mostrar a pilha. E essa pilha de papel não é aquilo que vai impedir uma cidade mais harmônica, como o senhor deseja. Sim. Não é isso que está relacionado. As questões de som e tudo mais, elas continuam existindo. Não é isso. Até porque, em geral, os produtores da cidade são muito sérios com essa questão, em geral. Então, eu quero passar a palavra agora para o Eduardo Sabá, que está aqui com a gente também. Você quer que eu passe para outra pessoa, Eduardo? Você vai estacionar aí? Não, posso falar aqui agora. Então, três regimentais. Tá, joia. Bom, vi uma fala. De fora para os eventos de BH, deixa aqui que a gente deixa o dinheiro todo com o artista, isso não é verdade, tá? O breve festival que a gente realizou em abril, a gente teve 55% de público de fora de Belo Horizonte. Uma estimativa aí que cada pessoa dessa que veio de fora deixou pelo menos R$1.000 em BH. Foram duas diárias de hotel, mais o ingresso do evento, que é dinheiro que entra para a empresa que está em BH, mais o que a pessoa gasta no evento, mais um restaurante, uma alimentação que a pessoa que veio para BH tem que consumir. Então, nós estamos falando aí de pelo menos 20 milhões que um evento, um festival para a nossa cidade, tá? E aí eu quero falar um pouco também da importância que eu vejo da gente olhar para uma questão de poder cobrar nos eventos em locais públicos, a gente conseguir atrair eventos melhores nos eventos que a gente vê, poucos em alguns eventos públicos, as portas não fecham. E aí, realmente, a gente quer eventos mais para a cidade, o que traz conforto mais para o público. E eu acho que também esse olhar aí que foi pensado aí para a lei de eventos, para a gente poder fazer a cobrança pública. Então, eu queria deixar essas duas falas aí como ponto aí para serem considerados. Obrigado. Eu estou vendo também outro convidado aqui, o Léo Ziller. Ziller, te passar a palavra também por 3 minutos. Boa tarde a todos. Estão me ouvindo aí? Ouvindo muito bem. Tá, desculpa o atraso aí, tá, o Gabriel, eu estava numa consulta médica aqui. Eu queria esclarecer que, ao contrário do preconceito que existe contra o nosso setor, tem pessoas muito sérias trabalhando aqui por trás, tá? Nós temos uma empresa aqui há 25 anos, nós fizemos os últimos 3 shows do Caetano Veloso aqui em Belo Horizonte. A gente está repetindo o Caetano Veloso agora, trouxemos o Djavan, fizemos os 3 últimos Skanks, estamos fazendo aí Guilherme Arantes, enfim, tem artistas de um porte que a gente tem trazido para Belo Horizonte,
que é uma cidade que até pouquíssimos anos atrás tinha muito poucos equipamentos para se trabalhar, né? É muito bacana para o nosso setor, que agora o Mineirinho está voltando, o Expo Minas, ele virou os olhos para o nosso setor, o Minas Centro reabriu agora, enfim, eu assim como o Dudu, nós somos dois os diretores da ABRAP, tá? E é muito difícil para a gente ter que ficar sempre validando a nossa credibilidade de um setor que Belo Horizonte olhou durante muitos anos com muito preconceito, tá? A gente tem tido aí, através do Gabriel vereador, do vereador Gabriel, o Léo já nos ajudou muito também, a gente precisa dessa interlocução e dessa empatia da prefeitura para que confie no nosso setor, para tentar ajudar a aprovar essas propostas que o Gabriel tem trazendo, porque inúmeras cidades do mundo inteiro, elas fomentam a indústria do entretenimento. E Belo Horizonte, hoje em dia, como o Dudu falou, nós fizemos agora um festival no Mineirão para 25 mil pessoas, que tocou lá Legião Urbana, Nando Reis, Kid Abelha, Engenheiros do Havaí, enfim, foram 7 bandas. A gente trouxe quase 7 mil pessoas de fora de Belo Horizonte, de uma faixa etária com extraordinário perfil, poder aquisitivo. O secretário de Estado da Cultura, ele teve lá presente, e ele nos falou, ele falou: Ziller, eu tenho mais de 30 amigos aqui, todos os hotéis de Belo Horizonte estão lotados. E esse tipo de indústria, esse fomento da economia, ele é válido para todas as propostas que o Gabriel Azevedo tem trazido aí. Então, assim, um dos objetivos de eu estar saindo de um médico, entrando no outro agora e parar aqui agora para deixar esse testemunhal, é que a gente precisa de um voto de credibilidade da prefeitura. A gente precisa que vocês acreditem no nosso setor e que vocês, para a gente, para mim, para o Dudu e para outros produtores, quanto mais rígidos forem os processos de licenciamento, quanto mais criteriosos forem os processos de decibelímetro de som e etc., mais pessoas sérias vão estar trabalhando no nosso setor, entendeu? Para a gente é importante que se cumpra a lei. A gente só quer poder trabalhar, quanto mais vindo, e a gente quer apresentar para a cidade, porque o nosso setor não diz respeito só a shows e etc., não. Vai ter um evento gastronômico em Belo Horizonte agora, chamado Fuegos, no Expo Minas, que ele é tido como o mais conceituado do país. Estão vindo 30 chefes de cozinha do país inteiro para Belo Horizonte para cozinhar no fogo. O Gabriel, você tinha que falar com o Marcelo Vanderlei, cara, para fazer uma visita, um tour com essas pessoas relacionadas da prefeitura nesses eventos, entendeu? Porque eu acho que isso ajuda a validar a credibilidade do nosso setor. E o que a gente está pedindo aqui, meus caros, é um voto de confiança, para que a gente possa cumprir o rigor da lei e apresentar para você o quanto o nosso setor pode fomentar a economia da cidade. Porque o nosso setor, ele é o setor que teve a retomada mais rápida do país depois da pandemia. E a gente tem números para mostrar isso. Tá? Muito obrigado. Obrigado, meu caro. Fernando, acho que nós fizemos todos os convidados aqui que estavam presentes, né? A assessoria me auxilia. Vereadora Isa, tem uma convidada da senhora, como ela se chama mesmo? É a Amazonita, ela está combinando de ela ir presencialmente. Ah, então ela está chegando aqui. Tá, em 5 minutos ela está aqui presente para participar com a gente. Léo falou, eu vou te contando as janelinhas que estão na minha frente. Léo, Alexandre, iPhone Ota. Quem é iPhone Ota? Só para eu saber. Sou eu, Gabriel, Otacílio. Otacílio, por favor, Otacílio, com a palavra. 3 minutos. Eu acho que eu reitero o que o Alexandre Minardi, o Eduardo e o Ziller falaram. E só gostaria de reforçar que Belo Horizonte já sediou uma Copa do Mundo, tem hoje um dos principais carnavais do Brasil. Então ficou claro a vocação que a nossa cidade tem. O mineiro é um povo muito receptivo, muito hospitaleiro. Não tem por que o poder público virar as costas para um segmento tão importante. Então a gente conta com
essa iniciativa sua, Gabriel, de tentar melhorar os processos, as leis, para que a gente não tenha facilidade, mas sim regras que facilitem o nosso planejamento, o nosso trabalho, e com isso a gente possa atender cada vez mais a sociedade de uma forma eficiente. Porque a gente vê no mundo inteiro que a comunidade e os eventos, sejam de ruas ou privados, podem andar juntos, sim. Isso não é uma coisa de outro planeta. O que a gente está pedindo aqui acontece no mundo todo. Então, eu acho que se cada um se esforçar um pouquinho, a gente vai conseguir chegar nesse ponto de equilíbrio que vai ser tão importante para todo mundo. Tá? Obrigado aí pela oportunidade. Obrigado, Tarcílio. Bom, então nós vamos esperar. Ela está chegando. Eu gostaria de ouvir também nossa querida vereadora, professora Marli, passar para os vereadores aqui presentes. Professora Marli. Eu acho que ela deve ter ido ligar e saiu, que ela acabou de cair. Ela volta. Então, vou passar... Vereadora Isa, já que nós estamos esperando a sua convidada, por gentileza, com a palavra a senhora, que eu tenho visto com a carinha na cidade toda. Valeu, Gabriel. Pois é, nós estamos... nós fazemos um trabalho muito voltado para a juventude, né? A juventude negra e periférica. Cida está aqui, Gabriel, pessoas que conhecem o trabalho da gente, inclusive numa comissão especial que criamos na Câmara de Vereadores, né, que é a comissão sobre enfrentamento à violência e homicídio da juventude negra e periférica. E falamos também nessa comissão sobre trabalho. E isso tem tudo a ver com cultura e com eventos, porque a juventude, né, negra, periférica, que faz muita produção cultural, são as que menos recebem suporte, incentivo, e muitas vezes é as que encontram maior obstáculos, né? Maiores obstáculos para realizar seus eventos nas quebradas, nas comunidades. E isso é o que tem feito... E essas pessoas, agentes culturais ali da ponta, é que tem feito diferença na vida das pessoas nas comunidades. Então, eu acho que quando a gente pensa em eventos, é muito importante a gente pensar sobre esses produtores, como a Amazonita, que está chegando aí para falar um pouco com a gente. Eu falei para ela participar dessa audiência, porque eu acho que a gente precisa refletir sobre isso, sabe? Travou, vereadora? Pessoas como a Amazonita, produtoras culturais das quebradas, são quem tem feito a diferença na vida da nossa juventude. Não está ouvindo, não? Voltei? Que tá cheio. Voltei, né? Tá ok. Pode falar. Voltei. Mas estava falando que pessoas como a Amazonita, né, produtoras culturais periféricas, têm feito a diferença na vida da juventude das comunidades. Então, a gente precisa pensar como fortalecer esse trabalho, como fortalecer o corre que essas pessoas estão fazendo, e muitas das vezes são as que enfrentam maior repressão, maior obstáculos para poder fazer isso. Lembrando que muitas vezes o Estado trata a nossa juventude como ameaças, né, nas comunidades. E a gente precisa tratar como potência, potências artísticas, potência cultural. E eu acho que essa discussão tem tudo a ver sobre isso. Então, essas pessoas que estão ali na ponta, tratando a juventude como potência e que estão ali desenvolvendo isso, precisam ser fortalecidas. E aí é nesse sentido que eu gostaria muito de ouvir a Amazonita. Chamei ela para participar. Tomara que ela chegue em tempo. Obrigada. Obrigado, vereadora. Quero ouvir também o meu amigo que está aqui ao meu lado, o vereador Juliano Lopes. Boa tarde a todos. Cumprimento todos os presentes. Queria agradecer a presença da Secretaria de Regulação Urbana. Obrigado pela presença de vocês. Meu querido amigo, desde a Mata do Planalto, né? Nós estamos manjando junto aqui nessa casa. Pessoal da cultura também. Eu chamei também. De vereador 42. Ele está sempre aqui. Aliás, a gente gosta muito, viu, da sua presença, porque o senhor representa muito bem os anseios da cidade. Fernando, doutor Fernando. Eu agradeço a vocês. Bom, eu como coautor desse projeto de lei, iniciativa do vereador Gabriel, o que a gente percebe hoje, e eu sei que não é culpa nenhuma de vocês, né, é tanto papel, e não vou falar sobre os ruídos também, que eu concordo com a sua fala, mas o projeto não trata disso. E também respeito à fala da ex-vereadora Cida, que nós não estamos falando de ambulantes na cidade. Para debater ambulantes na cidade tem que ser um outro projeto de lei.
Já está até tramitando na casa. Já está tramitando esse projeto. Nós aprovamos, inclusive, um recentemente de comissão permanente que a prefeitura tem que criar a respeito. Tem outro do pessoal também tramitando a respeito. Exatamente. Então, esse assunto, não, eu sei que ela lembrou muito bem, mas para esse projeto de lei, eu creio e tenho certeza que não é a causa disso, não é o assunto disso. Bom, eu vou... O pessoal está falando de grandes eventos, né? Shows no Mineirão, parque de exposição, mas eu vou falar daqueles eventos que as comunidades da periferia de Belo Horizonte tentam fazer. Eu sou da periferia, eu sou um vereador da periferia. Com muito orgulho, eu moro no Barreiro, nascido e criado no Barreiro. É uma dificuldade imensa. É tanto papel, doutor, é tanto papel que eles precisam para fazer um evento na rua, como a lei não permite, sem cobrar qualquer tipo de valor, no domingo pela manhã, numa rua que já não tem muito movimento, no domingo menos ainda, que eles desistem. Porque a burocracia é enorme. E não é culpa da Secretaria de Regulação Urbana, que eles estão cumprindo uma lei. Eles estão certos. E eles xingam a prefeitura, xingam a gente, né? Eles agem. Então, assim, nós precisamos resolver esse problema de Belo Horizonte. Eu sei que não é tema dessa audiência pública, mas também o Código de Postura de Belo Horizonte está arcaico, está atrasado. É outro tema, viu, vereador Gabriel? Só pode trazer para essa casa. O Código de Postura de Belo Horizonte está arcaico, atrasado em relação às grandes cidades. E em relação aos eventos, o senhor disse que quem realiza o show vai lá e recebe o dinheiro, vai embora, mas eu fiz questão aqui de ligar para um dos produtores do evento de sábado. Ele me disse aqui que entre vendedores ambulantes, segurança, faxineiras, limpezas, bares, trabalharam 14 mil pessoas, 7 mil no sábado e 7 mil no domingo. E essas 14 mil pessoas, eu não posso afiançar que são todos de Belo Horizonte, mas 90% eu tenho certeza que são de Belo Horizonte. Sem falar, pessoas ficaram hospedadas. Porque quem foi no evento, eu fui ao evento no domingo, vi vários ônibus em torno do Mineirão. Para quem ficou sábado e domingo, com certeza essas pessoas também usaram os hotéis da cidade, que geraram mais empregos também. Lógico que temos que ter cuidado em relação a sempre nos mesmos locais. E aí eu bato na tecla, por que não abrir os espaços públicos para a população, para que essas pessoas possam fazer exemplo dentro da lei, porque senão vai ficar realmente só ali, ou então no Expo Minas. Exatamente. Por que não? Por que São Paulo faz isso? Rio de Janeiro faz isso? As grandes cidades fazem isso de permitir que as pessoas façam eventos em áreas públicas, cobrando, e esse recurso vai para a Prefeitura de Belo Horizonte, que poderá investir em outros... Em outros departamentos... Desculpa lhe interromper, mas é importante citar isso, vereador João. Não se trata de privatização. Exatamente. Isso é um termo inadequado a ser utilizado. Os espaços são públicos, são da cidade, são do governo municipal. Eles não estão sendo sequer concedidos para ninguém. Eles estão sendo utilizados. Exatamente. Uma vez eu fui numa tarde maravilhosa na Casa do Baile, um espaço lindo que tem a cidade, para ouvir lá uma apresentação musical naquele ambiente que foi pensado pelo Oscar Niemeyer para apresentações musicais. É maravilhoso poder ir ali. Pode-se ter evento público? Tem evento público, sem cobrança, mas na maior parte do tempo o espaço não está tão bem utilizado. Ele pode ser melhor utilizado também para a cidade, e esse recurso pode ser utilizado para a manutenção de um bem cultural, de um bem público, de um bem tombado pelo patrimônio da cidade. É pela ordem, presidente. E aí, como você mesmo disse aí, os eventos da periferia, que realmente as pessoas são as pessoas mais carentes, que não participam desses grandes eventos, é muito difícil financeiramente, até para deslocamento, condições financeiras. Por que não? Por que não? Nós temos lá no Barreiro, vou dar um exemplo aqui. A prefeitura sempre faz eventos lá, às vezes faz, na Avenida Deputado Álvaro Antônio. Ela fica dentro da Manasma, uma avenida larga, duas pistas, que sempre, às vezes, a prefeitura faz eventos. Lá existem eventos privados, mas existem eventos públicos. Por que não? Não tem moradores em torno dela, não tem nada em torno dela. Não vai atrapalhar o trânsito, porque tem uma avenida alternativa. Estou falando do Barreiro, de onde que eu conheço, sem falar das outras áreas. Então, gente, nós precisamos criar uma lei que atenda a população também, lógico, mas atenda quem traz emprego para essa cidade. Vereador, só para mim não perder a minha fala, okay. Eu vou passar a fala para o senhor, por favor. A gente precisa trazer quem traz emprego para a cidade. E a parte burocrática é a parte que mais atrapalha
quem faz pequenos eventos em Belo Horizonte, porque, como o vereador Gabriel disse, eles não têm uma estrutura que um grande evento tem. Então, nós temos que melhorar para todo mundo, para quem faz pequenos eventos, para quem faz grandes eventos, para quem quer ajudar evento da cultura, qualquer tipo de... Porque quando a gente fala em evento, todo mundo assusta. Acha que é só os grandes eventos, que é só grandes eventos na cidade, que é... Não, tem uns pequenos eventos que acontecem na periferia que as pessoas desistem de fazer eventos, porque é muito burocrático. Então, esse projeto está sendo discutido aqui na Câmara, né, com vários vereadores, e deixar bem claro... Como disse a ex-vereadora Cida, o vereador Gabriel, não está incluso o carnaval da cidade de Belo Horizonte. Não está nesse evento, não está nessa lei. O carnaval vai continuar do jeito que está. E aí a prefeitura sabe como é que está o carnaval em Belo Horizonte. Não do jeito que está, porque já está nas nossas mãos, desenvolvido com a Belo Tour, o anteprojeto de lei para tratar de carnaval. Carnaval, verdade. Pedi, é claro. Uma comissão formada por 5 vereadores, eu, professor Juliano, professor Juliano, Marcela Trópia, Bela Gonçalves e vereador Léo. Exato. Esse texto, passado esse domingo, essa comissão volta a se reunir, apresenta esse texto para a cidade e nós vamos fazer várias audiências públicas para aí sim tratar de carnaval e criar uma legislação própria para esse evento, para garantir, sobretudo, recursos para todas as pessoas que fazem o melhor carnaval do Brasil. Aí é outra história também. É outro projeto, eu havia me esquecido. Então, a palavra com o senhor, por favor. Da minha parte... Só um minutinho, só para a gente seguir a linha. Só passar para a Amazonina, por favor, para a gente fechar. Eu fecho com os vereadores e aí volto. Só para ferrar, Gabriel, mais uma vez, parabéns à Câmara Municipal, parabéns ao vereador Gabriel, que trouxe esse debate para a Câmara. Vamos discutir, sim, que lugar discutir. Acatar algumas sugestões, existem algumas emendas também, enfim. É aqui na Câmara Municipal que temos que discutir, juntamente com o Poder Executivo, né? Que quem que vai realmente colocar a lei em prática. Então, parabéns, vereador, e conte sempre com o nosso apoio aqui também, como coautor do projeto. Obrigado. Desculpa, Amazonita, está aqui, Amazonita Ágata, não é isso? Isso do mesmo. Do Coletivo Nutrilhar, prazer em te conhecer, obrigado por estar aqui com a gente. Boa tarde a todos e a todas. Primeiro, queria agradecer a Isa Lourenço pelo convite de estar aqui hoje. Meu nome é Amazonita Ágata, eu sou mulher, negra, jovem, poetisa, produtora cultural, gestora e fundadora da Nutrilhar, que é um coletivo formado por mulheres negras, e em sua maioria LGBTQIA+, da cultura hip-hop de Minas Gerais, e tem como objetivo principal propagar a cultura de hip-hop de Minas Gerais nas suas mais diversas vertentes. Uma das vertentes que a gente mais atende agora é a batalha de rima, que é o rap. A gente acompanha e é presente nas batalhas de Belo Horizonte, fazendo não só a divulgação das datas da batalha, com o projeto Agenda Semanal, mas fazendo também a divulgação dos vencedores e estando presentes como mestre cerimônia, jurada, montando equipamento, sendo apoio nas diversas funções. Em Belo Horizonte, hoje, existem ativamente cerca de 35 batalhas nas suas 9 regionais. Essas batalhas acontecem diariamente, tendo em média 3 batalhas por dia em Belo Horizonte. Elas acontecem sem nenhum apoio da Prefeitura Municipal de Belo Horizonte e dos seus órgãos públicos. São batalhas que a gente, normalmente, acontece na tora. A gente faz sem ajuda de ninguém, que é aquilo que você falou. A produção de pequenos eventos está fazendo acontecer. A legislação não se adapta à realidade da juventude periférica que idealiza e realiza esses movimentos culturais. Ela é racista quando se fala da truculência da polícia militar ao achar que nossos movimentos são bagunça e que tudo o que acontece ao seu redor passa a ser de responsabilidade da produção do movimento. O poder público nos desrespeita ao não nos dar apoio de infraestrutura básica, como lixeira, iluminação, ponto de luz, bebedouros, banheiros e segurança. Somos nós que movimentamos a cidade com as nossas ações, com os nossos movimentos, com os nossos projetos ou os nossos eventos gratuitos. Somos nós que incentivamos e conectamos a juventude a permanecer viva, fazendo cultura nas ruas e praças da cidade. Somos nós que geramos renda para a população periférica, sim. E mesmo com tudo isso, nós que damos a cara com a porta da burocracia ao tentar fazer o registro das nossas ações e tirar o alvará. Somos nós que temos que ficar horas sentados na delegacia esperando que assinem um comunicado de execução que muitas vezes é ignorado e recusado. A taxa de análise, que é obrigatória, custa R$ 136,00. Isso só para analisar um pedido de uso de um espaço público.
que é nosso por direito, que nós já pagamos imposto para utilizar. Além disso, o alvará custa R$ 1.400. Vocês lembram que eu falei? 35 batalhas, uma média de 3 batalhas por dia. R$ 136 mais R$ 1.400. A gente nem sempre consegue a isenção. É por isso que 99% das ações culturais de hip-hop de Belo Horizonte, executadas em ruas e praças, são feitas na coragem. Para além do amor, o hip-hop de Belo Horizonte é coragem. Quando os fazedores de cultura se cansam de tentar seguir o burocrático para fazer a execução de suas ações e vai para a rua executar do mesmo jeito, com o mesmo amor, com a mesma criatividade, com a mesma coletividade e o mesmo respeito pelo que nos une, o hip-hop. Hoje eu estou aqui para pedir para cada um de vocês que nos ouçam, que o poder público e a polícia militar entendam que somos cultura, que somos a água que rega diariamente o coração da juventude periférica. E somos nós que precisamos que vocês sejam os nossos facilitadores. Que a burocracia seja prática. O BH Resolve existe para resolver. Então, eu indico que vocês usem esse equipamento da Prefeitura Municipal para que nós temos que apenas notificar o uso do espaço e para que forneçam para a gente o básico de infraestrutura. Eu estou aqui me dispondo a dialogar com cada ação, movimento, projeto, evento da cultura hip-hop de Belo Horizonte, junto a vocês, do poder público e a polícia militar, para que junto a gente consiga ser melhor. Poxa, que fala excelente, Agatha. Parabéns, Agatha. Por favor. Eu queria parabenizar você pela fala. Eu tenho um projeto social próximo da Vila Mangueiras. Eles tentam várias vezes também fazer esse tipo de evento que ela está fazendo, mas aí desanima, vai fazer na marra. Aí chega a polícia militar e fecha o evento deles. Porque a prefeitura não vai lá de madrugada. Chama a polícia, como ela não tem a autorização da prefeitura para fazer, acaba com o evento deles. Eu sou testemunha disso. Já me ligaram várias vezes para tentar impedir que eles acabassem com o evento parecido com os deles. Então, assim, o que ela falou é a pura realidade desse projeto que a gente está querendo também. Parabéns. Esse projeto é sobretudo para uma pessoa como ela. Sabe, é o que eu falei aqui. Há uma parte de desburocratização fundamental. Ou seja, a Amazonita, mais do que gerar cultura e bem-estar para quem está rodeando o projeto dela, ela está contribuindo para a cidade de Belo Horizonte de uma maneira espetacular. Espetacular. Porque eu, pelo menos, quero essa cidade viva, com opções. E não é opções só para quem... E aí é bom colocar isso. O projeto está abrindo o parque municipal para eventos em quem possa pagar. Tudo bem. Não é para todo tipo de evento. Mas o projeto é, sobretudo, para ela também. Viram os números que ela falou aqui? Tem que pagar isso de alvará, tem que pagar isso, tem que pagar essa taxa, tem que ficar tantas horas ali... Coragem é um termo sutil, é na marra. É, tipo, eu vou fazer sem autorização do poder público. Por quê? Porque se for esperar essa papelada toda, haja saco, haja paciência. Então, assim, a Amazonita não poderia exemplificar de maneira melhor o porquê que esse projeto está sendo escrito. Porque ela não merece passar horas de burocracia, porque ela vai fazer um negócio simples. É uma rua, uma localidade, com poucas pessoas. Se começar a crescer, aí é outra história. O poder público, em geral, ele tende a criar monstros antes da coisa acontecer. São 50, 100 pessoas numa rua, todo mundo está gostando, a comunidade quer, faz. Porra, começou a dar errado. Aí, opa, vamos enquadrar em outra categoria, não sei o quê. Mas, Onita, esses dias, um artista periférico, negro, está crescendo muito na cidade, estava com um curador e falou assim, por que a gente não usa o Mercado das Flores ali na Afonso Pena para expor? Não sei se você chegou a ver a galeria, está muito bonita ali na Afonso Pena. Esse curador me procurou e falou assim, vamos fazer? Aí levei no setor da prefeitura e começa, mas e se alguém perguntar, porque a gente também quer fazer evento lá? Eu falei, vocês não têm um problema, vocês têm uma solução. Se tem um espaço público vazio e tem gente querendo ocupar com arte, por favor, inunde. Então, quero agradecer publicamente a secretária Eliane Parreiras, porque foi assim, ó,
Na hora que o poder público quer, está lá um jovem negro periférico expondo a arte dele na Avenida Afonso Pena com Rua da Bahia. O que isso muda na vida dele? Muito. Muito. Então não pode ter burocracia, sobretudo para quem pode menos, para quem não tem um batalhão de advogados para facilitar a produção do evento. Acho que a sua fala aqui é referendadora da importância desse evento aqui. Em relação à cobrança, eu uso o exemplo do Djonga, que primeiro eu acho que o Djonga é um artista belo-horizontino, mineiro, reconhecido. Sim, o artista que quiser cobrar pela arte dele, ele tem que ter esse direito. Nós não podemos achar que o artista só pode apresentar de graça. Quem quiser apresentar de graça e fazer um evento público, ótimo, a cidade abraça isso, e fazer evento público já é possível. Agora, artista não vive de ar. Nós temos que parar com isso, de achar que artista tem que estar fazendo um serviço para a cidade permanente, caridade. Artista precisa de renda. Então, se o artista quer cobrar pelo show dele, e se ele pode fazer isso numa área pública, numa rua, num museu, num espaço que pode ser concedido e não privatizado, ele pode e deve. Então, a lei se presta a essas duas coisas, majoritariamente. Vereadora Marcela Trópia. Oi, Gabriel. Bem. Eu estou acompanhando aqui, remotamente. Achei que a audiência está sendo muito rica, né, para a gente ver os diferentes tipos de produtores, de pessoas envolvidas aí com a produção cultural da cidade. Mas acho que a palavra que todo mundo falou foi desburocratização, né? E esse é um tema que eu falo muito no mandato. A gente já entregou mais de 17 indicações para a prefeitura de simplificação da burocracia de Belo Horizonte, não só burocracia para empresas, para abertura de negócios, mas também relacionada a eventos, também relacionada ao código de posturas. Então, o que precisarem de contar com o gabinete nesse momento, podem ter certeza que a gente vai fazer todo o esforço para que Belo Horizonte volte a ser uma cidade viva, para que a gente volte a ocupar as nossas ruas e possa fazer todo tipo de evento, porque é isso que a gente tem que oferecer de melhor para os turistas que vêm para cá. Então, eu estou acompanhando aqui, votei em primeiro turno a favor desse projeto e provavelmente vamos votar em segundo também, porque é um bom projeto para a cidade e para os produtores de eventos. Obrigado, Marcela. Em seu nome, eu quero agradecer ao vereador Braulio Lara, do Partido Novo. Ele tinha feito duas emendas ao projeto, no sentido de que também no carnaval o espaço público poderia ser utilizado para eventos pagos. E aí eu disse para ele, pessoalmente, o carnaval de Belo Horizonte tem uma essência de rua, tem essência de espaço público. E nós, como fazedores de lei, podemos escolher na norma que isso continue assim. Ou seja, a Praça da Estação, ela não pode ser palco de um evento que cobre, sendo que o carnaval dessa cidade renasceu justamente porque as pessoas andaram livremente pelas ruas, ocuparam os espaços. E aí sim, é uma fase distanciada. A vereadora Cida questionou quando é o carnaval. Presumo que um período que a gente conhece bem como carnaval. Não é só na semana exatamente do carnaval. É carnaval e arredores. E como cabe a prefeitura definir isso, a prefeitura e a Beloturre e a Secretaria de Cultura terão a exata noção do que é não impedir a livre manifestação carnavalesca. E acho, né, vereadora Marcela e a própria vereadora Cida, que sei que vai participar muito com a confecção da lei própria do carnaval, que aí sim, Cida, pela lei do carnaval, a gente vai poder, inclusive, delimitar esse espaço de tempo de maneira mais clara para acrescentar já como a legislação complementar a essa. E acho que você, que admiro pela luta cultural verdadeiramente, é fruto desse carnaval da rua que eu, aliás, nós dois, frequentadores da Corte Devassa, gostamos muito e queremos que permaneça assim. Então, não tem mais nenhum vereador presente. Eu gostaria de passar a palavra para os três representantes, para as três representantes do Poder Executivo. Vou começar. Gabriel. Oi. Eu posso, por favor, falar a ordem? Por favor, vai lá. É só para que elas em seguida podem também me criticar, não tem problema. Mas é o seguinte. Me pareceu que estamos alinhados em termos da busca de uma harmonia para a cidade. Mas trago aqui o sofrimento que tem tido em vários moradores, várias áreas de Belo Horizonte, com relação à falta de organização desses eventos, seja ele de qual porte for. Tem os pequenos, tem os sem licenciamentos, tem os licenciados posterior da instalação do local.
Isso nós temos tratado com a própria prefeitura, que, de forma até diferente dos produtores, nós achamos que a prefeitura tem sido, em algumas áreas da cidade, algumas associações de moradores e de moradores, muito mais condescendentes do que eles estão falando. Porque nós achamos que eles têm liberado muito mais eventos impróprios por determinados locais do que estão sendo realmente efetivamente sentidos pelos promotores. Então, o que eu peço para vocês é a oportunidade para as associações de moradores, junto com essa casa que representa o povo de Belo Horizonte, é de dialogarmos todos nesse sentido. Nós temos lá o Taquaril junto conosco, Acabamundo junto conosco, tá? Então, nós somos associações da cidade, somos moradores da cidade. Vocês são moradores da cidade. Então, nós queremos tratar o assunto, como sempre tratamos nessa casa, de forma equânime, buscando o melhor para todas as partes, né? Porque tem alternativa. Você diz lá no Mineirão o grande movimento que teve. Mas na Esplanada não é o lugar que a população lá está achando adequada. Por que não dentro do Mineirão? Uma solução a ser discutida nessa casa. Né? O espaço ele não foi feito para... A Esplanada não foi feita para esse tipo de evento. Ele não tem como abafar todos os impactos envolvidos na situação. E quando se mexe numa lei, muitas vezes tem outras atenuâncias por fora que nós não vislumbramos, que pode estar. Por isso que a gente preocupou com esse projeto, nos deu a oportunidade, eu te agradeço, Gabriel, pela palavra, né, de colocar isso aqui hoje, porque isso a prefeitura já sabe, nós estamos lá constantemente reclamando, porque os impactos são inúmeros, e talvez vocês desconheçam, né? Nada para cessear atividades importantes para a cidade, né? Agora, nós queremos que seja um lugar certo, com as condições certas. A lei, nós temos a lei 9.505, né, 605, que delimita determinadas situações que muitas vezes a gente é deparado, o morador é deparado na sua vida cotidiana, de voltar para casa, ter que morar, descansar para trabalhar, e muitas vezes até profissionais da saúde, que vai nos operar no dia seguinte, não dormem, porque ali está tendo um evento que não era o melhor local para ter, porque ele mora ali porque não é muitas vezes nem por satisfação, porque ele tem que morar ali, não tem outro jeito. E chega perto dele licenciamentos que nós achamos que não são adequados. Então, essa casa, a gente pede para vocês, mais uma vez, abrir esse espaço. Nós traremos aqui, junto com a prefeitura, com os membros da comunidade, para a gente dialogar sobre isso e construir algo importante para a cidade, uma legislação para todos. Conta com a gente. Obrigado. Passar a palavra agora para a subsecretária de Resolução Urbana. Regulação Urbana, obrigado. Regulação. Subsecretária de Regulação Urbana, Lívia Monteiro. Obrigado pela presença. Bom, boa tarde a todos e a todas. Aqui mais próximo do microfone. Ok, agora? Um pouquinho mais. Uai. Bom, o microfone dela um pouquinho. Então, de novo, boa tarde a todos e a todas. Primeiro, agradecer o convite para o Executivo estar presente nessa pauta aí, que realmente é uma pauta super cotidiana para a gente. Agradecer ao vereador Gabriel pelo convite, pela atenção. Agradecer ao público presente, na figura do Fernando Santana, nosso cliente de sempre da secretaria. Primeiro, a gente veio preparado para discutir exatamente o 358, né? O 358, na verdade, ele tem três temas principais, que são os eventos promocionais, que hoje não são permitidos no logradouro, que é uma ampliação dos eventos em propriedade, mas como atividades eventuais mesmo, para a gente poder ter, a gente brinca 12 vidas, né? 12 chances aí de fazer os eventos, e depois a gente tem que fazer um licenciamento, que eu vou explicar um pouco aqui sobre ele, porque eu acho que ele está aí na pauta. E um terceiro, que é a questão da cobrança de ingresso para atividades em logradouro público, né, eventos em logradouro público. Primeiro, a gente tem 5 meses que eu assumi esse convite aí de coordenar a secretaria, mas já estava lá antes, tem 16 anos que eu trabalho na prefeitura. E os eventos, quando a gente pegou ele lá atrás, vocês não têm ideia, vocês, vereadores, do que a gente encontrou. Assim, era uma coisa que se chamava de checklist.
uma bagunça completa, assim, a gente não tinha noção do que se pedia em cada tipo de evento, e a gente fez uma primeira organizada com o que a gente podia organizar de ofício, né, o que a gente podia organizar administrativamente. É, a gente inaugurou um sistema novo exatamente no dia 19 de dezembro de 2019, e a cidade foi fechada em 19 de março de 2020, ou seja, a gente praticamente não testou essa programação. É, já melhorou um pouco, e algumas falas que estão por aqui, é, exemplo, quando o Alexandre Minardi fala que são 90 páginas, eu já sei com quem que ele contrata para poder fazer o licenciamento dos eventos dele, porque não são. É, o programa ele é inteligente, você vai preenchendo e ele vai abrindo outras páginas que você não vê, porque você recebe um Google Forms pronto do seu intermediário, digamos, entre a prefeitura e você. E a gente tinha sina de conhecê-los. E eu convido vocês a estarem na prefeitura. Porque Alexandre Minardi, Léo Ziller e etc., e as outras pessoas que são produtores, de fato, né, promotores aí, que trazem os artistas, para mim são só um nome no protocolo. Então, eu gostaria muito que vocês fossem à secretaria para a gente poder conseguir conversar com vocês, inclusive para a gente poder fazer algumas organizações, para a gente ter um carnaval bacana, tranquilo. É, a gente definitivamente quer desburocratizar. Já tivemos a oportunidade de falar com a vereadora Marcela, que é a nossa sina, é de simplificação, nem sempre tão rápida assim, porque, por exemplo, os eventos, a gente não é o único órgão licenciador. A gente tem BH Trans, a gente tem PM, a gente tem Bombeiros, a gente tem IFAM, a gente tem IEFA, e vocês não têm noção da sina que é o dia a dia para a gente ajudar vocês do outro lado a sair com o evento concluído. Vocês podem ter percebido que nos últimos 5 meses, até por uma sensibilidade assim, que a gente tem que ter com esse setor, porque foi um dos setores mais impactados na pandemia, a quantidade de interferimento ele caiu, e a gente só indefere quando não tem solução mesmo. Exemplo, se nos procuram 2 dias antes de evento, a gente ainda tenta fazer o sistema trabalhar, mas o nosso sistema fecha, porque a lei manda a gente não receber. Então, assim, a gente precisa de algumas flexibilizações, sim, mas o que a gente pode fazer do outro lado, a gente tem feito. Só que a gente precisa, inclusive, conversar com esses promotores que fazem eventos em casas, em lugares específicos, porque, exemplo do Olhos d'Água, vão acabar as chances de vocês. A gente não vai poder mais liberar evento, porque a gente tem uma trava legal de liberar eventos em propriedade. Então, a gente precisa explicar para vocês como que faz uma casa de show, né? Como que a gente faz uma segurança jurídica e administrativa para vocês funcionarem. Então, estou falando especificamente para esse público, porque, de fato, hoje, o estudo de impacto de vizinhança, que é para vocês ficarem livres de mim, 5 anos, ou seja, 5 anos eu te dou um super trunfo para você não ter que licenciar mais evento por evento, ele não é difícil de fazer. Em 45 dias eu faço a primeira análise e em mais ou menos 2 meses você está com a sua licença na mão. Então, assim, para funcionar 5 anos, eu não sei se vocês sabem disso, a gente é louco para poder conhecer quem a gente só vê no protocolo. Sobre o que a vereadora Cida disse, eu não sei se vai dar tempo de comentar tudo, vereador Gabriel, e qualquer coisa, o senhor me interrompe a palavra ou me dá de novo. Cida, hoje a gente tem entraves para fazer os nossos eventos internos. Quando a Amazonita fala também, eu entendo perfeitamente, assim, a gente estava ansiosíssimo de falar. As ruas de lazer do BH Mais Feliz e as outras ruas de lazer, incrivelmente, a gente tem que dar bomba em algumas coisas, porque são coisas que a gente gostaria de falar sim e que hoje a gente tem que falar não. A taxa de R$ 138,00, Amazonita, realmente ela não é para todo mundo. E não tem que ser, entendeu? Só que hoje o município tem que cobrar essa taxa, porque obrigatoriamente ela está na legislação para poder ser cobrada. Exatamente. Já uma coisa que pode surgir essa audiência aqui, secretária, eu aguardo ansiosamente que a sua sina seja aplacada por nós. Pode mandar nós vereadores, eu digo, porque aí lei é com a gente. Nós vamos trabalhar junto. Manda, pode mandar hoje, amanhã, quando quiser, o que precisa mudar nessa legislação. Aliás, vou marcar duas reuniões, uma para a gente conversar sobre isso, outra com os produtores, quem mais quiser ir. Mas, para a gente transformar em projeto de lei já e começar a tramitar. Não, pode concluir, claro, mas já vou falando isso. Bom, pulando várias partes, e aí eu acho que até na mentonação vocês veem a ansiedade realmente da gente fazer, eu quero falar para as duas pontas, assim. Tanto os empreendedores grandes, que a gente gostaria de conversar diretamente com vocês, não desmerecendo de forma alguma quem está na secretaria todo dia, que são os licenciadores, mas a gente precisa conversar com eles exatamente para a gente poder mostrar esse formato do negócio, quanto para outra ponta também.
a gente não consegue flexibilizar tudo, porque a gente tem um bombeiro aí com uma grande preocupação mesmo da gente conseguir a segurança no espaço público. Mas a gente tem o intuito, e até o PL que está rodando hoje na Câmara, que é o PL mais completo, ele não abarca algumas coisas que a gente pode fazer autodeclaratório. A gente tem a necessidade de fazer as agendas. O procedimento de agendamento, ele pode ser também um pouco simplificado, mas ele já é um procedimento simples. Só que eu quero frisar nessa data, né? Fechou-se a cidade em 19 de março de 2020. A gente tinha pouquíssimos meses de teste do sistema. Agora a gente tem mais 5 meses e a gente já está com uma série de dados para a gente poder fazer uma flexibilização segura, porque a gente, como poder público, a gente tem que estar o tempo inteiro no equilíbrio, né? Porque, ao mesmo tempo que a gente atende e entende esse setor de eventos, que é um setor importantíssimo para a cidade, inclusive é um programa de governo BH Mais Feliz, a gente também tem a população que convive nas vizinhanças desses eventos. Então, a gente já tenta atuar aí como o fiel da balança, como um ponto de equilíbrio, um ponto de contato aí entre essas duas realidades, que elas não precisam, obviamente, serem antagônicas, né? E aí, por isso que eu disse, vereador, que a gente tem que trabalhar junto com a experiência do executivo e com a caneta do legislativo, para a gente poder, de fato, conseguir fazer uma legislação que impulsione uma cidade para um uso do logradouro mais atrativo, para o uso da propriedade com consciência, mas também aberto e correto com as medidas mitigadoras, para a gente poder contemplar essa população aí da vizinhança. Eu queria só acrescentar assim, e colocar uma aguinha na plantinha, que é, cadê a formação para a juventude, para os mais velhos, de todo esse processo burocrático dentro dos nossos 17, contando com o CRJ, 18 equipamentos culturais? Amazonita, eu vou deixar algumas das suas questões para a Secretaria de Cultura, responder. Mas vocês também, o meu convite é extensivo aos produtores de eventos. Então, não só aos grandes, se isso não ficou claro, por favor, também vamos marcar na secretaria para a gente poder, o que for licenciamento, agora essa questão de patrocínio, de banheiro e etc., já não compete à Secretaria de Política Urbana. Infelizmente, a prefeitura são muitos, né? Mas a gente, de fato, né, não falo pela cultura, mas o que a Secretaria de Regulação Urbana puder fazer para poder explicá-los, ensiná-los, na hora que você falou R$ 1.400, provavelmente é um preço público, não é uma taxa, a gente te explica como você conseguiria a isenção de uma forma mais fácil. Então, o que a gente puder atuar como catalisador, estamos à disposição. Obrigado. Passar a palavra agora para Elcimar Oliveira, diretora de Inclusão Produtiva e de Atividades Eventuais, representando também o secretário municipal de Política Urbana, João Antônio Fleury. Boa tarde a todos. Eu vou só complementar o que a Lívia disse em relação a esse sistema, né, o sistema de licenciamento que tem um requerimento digital. A Lívia bem falou, né, a gente colocou esse sistema no ar em 2019. Até então, a gente recebia tudo de papel, era um sistema absolutamente antigo, né, antiquado, assim, e moroso, porque as pessoas protocolavam no BH Resolve, demorava 2 dias para chegar para a gente. Isso já era meio em cima do dia do evento, então, No mesmo dia, o promotor de evento, ele consegue mandar as demandas e a gente emitir a licença imediatamente. Então, assim, tem um lado de agilidade desse sistema. E eu quero estender o que a Lívia disse e convidar o pessoal da ABRAP para vir, porque a gente conversou na época que a gente construiu o sistema, na época que a gente estava testando, a gente fez várias reuniões, inclusive, tanto com vereadores, com assessores de vereadores, lá na Afonso Pena 4000, para apresentar o sistema, para apresentar o requerimento com o pessoal que faz evento, com o pessoal o pessoal da cultura chamou também, e depois eles testaram o requerimento para nos ajudar exatamente porque quem está na ponta, que lida o dia a dia, que conhece, né, como que funciona. E a gente fez isso por 3 meses, né, 4 meses, antes da pandemia, e depois da pandemia, agora a gente já está fazendo essa revisão do requerimento. E hoje a gente teve a oportunidade de fazer uma reunião lá já com alguns promotores, com um dos, né, representantes dos promotores de evento, porque tem a figura do promotor, mas muitas vezes eles contratam, né, uma empresa para fazer esse processo do licenciamento, e é com eles que a gente tem tido contato. Então, acho interessante a ABRAP poder vir também, porque nesse momento a gente está fazendo a revisão do nosso processo de licenciamento digital. E na fala da Ágata,
e da Cida Falabella, a gente já teve outras audiências discutindo, né, essa questão que a gente trabalha com a legislação e tem essa previsão lá, né, da taxa de análise para todos os eventos, pode ser em propriedade, pode ser em logradouro, pode ser evento grande, evento pequeno, a taxa de análise é da mesma forma, mas o preço público, que deve ser esse valor que você mencionou, né, do alvará de R$ 1.400, o preço público ele é cobrado pelo metro quadrado ocupado do logradouro, mas ele tem uma previsão na legislação de solicitação de isenção e, como eu lido com isso todo o tempo, 100% dos pedidos de isenção para eventos dos coletivos, todos são acatados, e o secretário Fleury instituiu uma nova forma que os próprios secretários das temáticas da cultura, da Belotur, do esporte, ele também já pode fazer essa isenção, então essa questão está mais tranquila de resolver. Tá? Em relação ao 138, a gente está trabalhando ainda para simplificar mais a situação internamente, mas é uma preocupação nossa também, viu, Agatha? Eu queria aproveitar a oportunidade, só porque tem muitos produtores aqui, a gente tem o licenciamento, ele tem uma fase de agendamento, que não é obrigatória de acontecer, para os eventos em logradouro, para as áreas mais demandadas da cidade, a gente abre a agenda todo ano, no último dia útil de setembro, isso é uma portaria, essa forma de agendamento, todo último dia útil de setembro, e fica outubro inteiro aberto para o agendamento de eventos no primeiro semestre do ano seguinte. Como esse dia já é, né, já é amanhã, e a gente está mandando um comunicado para os promotores de eventos que entram com a gente, mas, novamente, a ABRAP não está nessa lista, porque a gente não tem esse costume, e a gente convida também para, né, para esse momento de participar da abertura do agendamento de eventos. É só repita, por favor, é do dia 30 do 9 a 30 do 10? Não, a agenda abre no último dia, que vai ser o dia 30, e ela fica aberta até o último dia útil do mês de outubro, porque esse agendamento é para qualquer ano. Okay. E 31 de outubro é uma segunda-feira. Então, fica aberto outubro inteiro. Ok. Tá? Beleza. Gostaria de passar a palavra agora para Ana Luísa Bosco Freire, diretora de Política de Festival, representando minha querida amiga, secretária Eliane Denise Parreiras, secretária municipal de Cultura. Boa tarde a todas e todos. Obrigada. Como o Gabriel disse, estou aqui representando a secretária municipal de Cultura, Eliane Parreiras. Eu sou Ana Freire, da Diretoria da Política de Festivais. Infelizmente, a Eliane teve um imprevisto e peço desculpas, inclusive, pelo meu atraso, mas foi de última hora que eu precisei vir representá-la. Mas dizer mesmo que a gente está aqui com a escuta aberta, sempre estamos com a escuta aberta. É importantíssima essa construção em conjunto, né, ouvir quem executa os eventos, seja em que dimensão o formato seja. E a Amazonita, já trabalhamos juntas, inclusive, né, Amazonita? E sabemos também da complexidade que é pela diversidade, né, de eventos com suas especificidades, cada um com as suas características, as suas áreas envolvidas, as suas dimensões de estrutura e de público, e essa diferenciação numa análise, ela é muito complexa, né, onde tem que ser considerada tanto também a capacidade de execução desses proponentes, vamos dizer assim, ou produtores, promotores, gestores. Claro, a gente tem que considerar, como alguma colega disse, da responsabilidade que é, né, a realização desses eventos, independente da sua dimensão. E é preciso, né, ter muito cuidado com a questão da segurança pública, o respeito aí aos moradores também. Então, as questões relacionadas ao patrimônio, né, da cidade, à manutenção da limpeza, são muitas questões a serem avaliadas, né, gente? Então, esses aperfeiçoamentos e também, principalmente, a desburocratização também somos favoráveis, e desde que a gente também consiga
avaliar, né, e contemplar todos esses cuidados necessários aí para a realização de um evento. Já anotei aqui, Amazonita, e vou levar a sua consideração, que é muito interessante. Os centros culturais não é a minha área especificamente, mas eu sei e acompanho que eles já executam a Caravana da Cultura, que é essa circulação e formação nos centros culturais para divulgar a Lei Municipal de Incentivo à Cultura e colaborar aí com o entendimento do preenchimento de projetos culturais para a execução também de eventos, não só, mas de projetos de áreas diversas. E vou levar a sua consideração aí também, né? Quem sabe, em parceria aí com a regulação urbana, a gente consiga também propor alguma coisa nesse sentido. É uma discussão aí para a gente fazer. E estamos abertas e abertos à conversa também para essa construção em conjunto. E estou à disposição também. Obrigada, gente. Obrigado. Eu quero passar, tem aqui a família de rua do LGMCs, Leonardo, Lucas, Cesário. Gostaria de passar a palavra para vocês. Tudo bom? Boa tarde, meu caro. Olá, pessoal. Boa tarde. Vocês estão me ouvindo por aí? Está tudo muito certo? Bem. Em claro e bom som. Maravilha. Primeiramente, né, dar uma boa tarde aí a todos, todas e todos que estão participando dessa audiência. Gostaria de já começar me desculpando por não estar totalmente preparado para esse momento aqui. Estou vivendo um momento adverso e, né, para não deixar de entrar aqui e fazer uma fala que pode ser importante, prefiro fazê-la despreparado do que não fazê-la. Antes de mais nada, queria parabenizar a Amazonita aí pela presença física dela aí, super importante para os movimentos de batalhas de MCs e para os movimentos de ocupação dos espaços públicos. Obrigado, Amazonita, por estar aí. Infelizmente, a gente não pôde, mas vim aqui fazer o possível para contribuir nesse processo. Eu escutei uma fala aí que eu gostaria meio que refugá-la, que é uma fala que é de BH voltar a ser uma cidade viva. Essa fala me parece uma fala de uma pessoa que não convive a cidade, que não participa da cidade, né? Cidade de Belo Horizonte é uma cidade extremamente viva, extremamente movimentada, uma das cidades mais culturais do país, né? Com inúmeras manifestações culturais de vários gêneros, de vários formatos. Então, acho importante dizer isso. BH é uma cidade viva e a gente não tem necessidade de fazer BH voltar a ser uma cidade viva. O que a gente tem necessidade é de que a cidade olhe para o que acontece na cidade e procure entender as nuances de cada uma dessas formas de expressão, né, cultural da cidade e suas formas de atuação. Acho que isso é fundamental. Uma outra coisa que eu acho que é importante pontuar é que, no meu entendimento, no entendimento da família de rua, existe uma diferença enorme entre eventos e movimentos culturais, né? As batalhas de MCs, elas não são eventos, elas são movimentos de ocupação dos espaços públicos através da cultura, que é o dever do Estado, cujo qual a gente faz com muito carinho, com muito amor, e o que a gente espera, no mínimo, é um suporte, né? Uma não dificultação de que esses movimentos possam ocupar os espaços públicos. Eu senti uma certa apropriação da fala da Amazonita, de uma forma um tanto quanto desvirtuosa da fala dela. Eu não consegui copiar a fala dela toda, eu entrei no meio da fala dela e, inclusive, também travou aqui para mim. Mas eu acho importante a gente ter esse cuidado aí para entender o que de fato que os movimentos demandam e o que de fato que os movimentos querem, né? Se os movimentos querem espaços privatizados ou se os movimentos querem simplesmente facilitações para que esses espaços sejam utilizados, né?
Em algum momento, se eu falar alguma besteira aqui, peço que me desculpem, porque também não consegui acompanhar todo o processo, mas é uma fala de quem, né, tem uma experiência ímpar, 15 anos de ocupação de espaço público, de lidas com todas as instâncias do Estado, municipal e estadual, né? E acho importante estar aqui falando mesmo que não estão preparados para esse momento. É uma preocupação muito grande dos movimentos, inclusive a gente viveu uma realidade recente, né? Não tão recente, mas uma realidade recente de tentativa de privatização do viaduto Santa Teresa, juntamente com outros viadutos. Cida está aqui, o Roberto Andrés também acho que está aqui, são pessoas que acredito que podem contribuir, né, na revisitação desse processo aí que a gente viveu, cujo qual é uma entidade nacional tentou fazer a privatização junto ao governo do Márcio Lacerda, a privatização de alguns viadutos de forma muito vertical, né, obviamente, e por entidades que não ocupam esses espaços no dia a dia, né, que não conhecem a realidade, que não fizeram uma escuta com as pessoas e que não entendem as demandas desses espaços. Então, acho que a gente tem que ter muito cuidado, e aí eu faço um alerta para quem está do mesmo lugar que eu, para que a gente não seja conduzido para um lugar cujo qual a gente não quer ir, né? A gente tem que tomar muito cuidado, os espaços públicos eles não precisam ser privatizados. A privatização dos espaços condiciona a ocupação deles a alguém que tem o poder de dizer sim ou não, mesmo que exista, né, um protocolo para isso. E eu acho que o que é importante entender, e isso é uma coisa que eu venho falando, né, com a Prefeitura de Belo Horizonte há mais de 10 anos, é que, infelizmente, hoje a realidade é outra, né? Não é a mesma. Eu sou da época que a gente ia lá na Regional Centro-Sul, né, tirar o licenciamento, lidar com todas aquelas dificuldades ali, burocráticas, né? E para os movimentos culturais isso é um impeditivo muito grande, tendo em vista que a gente tem pessoas de inúmeros graus de instrução, inúmeros graus de compreensão, né, da burocracia, e esses processos burocráticos eles inviabilizam, né, que as ocupações dos espaços públicos sejam feitas. Inviabiliza primeiro para quem tem condições de lidar com esse processo burocrático, porque não é fácil, e inviabiliza segundo para quem não tem condição nenhuma de lidar com esse processo. Né? A gente está falando aí de movimentos de ocupação de espaço público nas periferias, né? De pessoas que ainda não conseguem lidar com esse tipo de processo, porque simplesmente são jovens se organizando, se movimentando e fazendo valer o seu direito de ocupação do espaço público. Né? Nós não estamos falando de evento, nós não estamos falando de 10, 5, 20 mil pessoas, num espaço público. Muitas das vezes são 10, 20, 30 pessoas, 50, 100 pessoas, né? E eu acho que ter um olhar singular para isso é fundamental. A gente não pode colocar isso no mesmo balaio, no mesmo cesto que todo o resto. Então, o que eu sempre propus é que fosse pensada uma portaria específica para atender os movimentos de ocupação de espaço público. Né, hoje a gente tem uma realidade diferente, porque hoje o processo é virtual, né, digital. Mas pensando que mesmo, né, na era da tecnologia, a gente tem ainda milhares de pessoas, né, que ainda não têm acesso à internet. Quando tem, muitas das vezes, acesso limitado. Então, acho que é importante assim, essa sensibilidade para entender, e o cuidado para a gente poder não partir para esse lugar de privatização dos espaços públicos, porque isso verticaliza ainda mais esse processo no entendimento de quem está ocupando os espaços públicos. Enfim, gostaria de poder contribuir mais, mas diante, né, da diversidade que eu estou aqui, é o melhor que eu consigo fazer aqui, espero poder ter contribuído e daqui em diante também poder participar melhor desse processo aí,
porque a gente tem muita preocupação do rumo que isso pode tomar. Então, obrigado aí pelo espaço de fala. Um grande abraço aí aos companheiros e companheiras que estão presentes. Obrigado, meu caro Leonardo Lucas. Espero que seus eventos no Viaduto Santa Teresa, onde eu sou vizinho, continuem acontecendo com o mesmo brilhantismo de sempre, porque eu acho que, como você falou... Desculpa te interromper, ô Gabriel, desculpa te interromper, mas não são eventos, são movimentos. Movimentos, obrigado pela correção. Que continuem os movimentos e que eles continuem movimentando muito a cidade. Concordo com a sua fala, essa cidade está vivíssima, muito viva, e eu quero que ela fique ainda mais viva. Que movimentos como o seu e que os eventos também não tenham que enfrentar a burocratização e dificuldades para serem realizados. E que a cidade seja utilizada por pessoas que pensam das mais diversas formas, daquelas que acham que o espaço tem que ser usado para os eventos que são públicos e que devem ser, e também esses lugares públicos possam ser utilizados por artistas que queiram tê-los como palco para cobrar e valorizar a própria arte. Eu quero passar aqui a fala ao vereador Léo. Boa tarde a todas e todos, a figura do presidente Gabriel, quero saudar todos os presentes aqui e dizer que hoje é um dia muito feliz. Quando eu vejo essa audiência pública, esse projeto já debatido aqui na Câmara Municipal e já acordado com o Poder Executivo para ser aprovado em segundo turno, Belo Horizonte dá um avanço. Um avanço muito esperado, especialmente por mim, porque o que me trouxe à vida pública foi quando, em 1998, retiraram um grande evento da Avenida Afonso Pena, que chamava Carnabelô. A prefeitura negou o alvará aquele dia, 15 dias do evento, decidiram mudar para a cidade de Contagem. Esse evento foi lá, mudou para o nome de Carnaval Contagiante, depois voltou para o Expo Minas e ali ele faleceu. Por quê? Porque retiraram as características daquele evento. Um evento que acontecia no espaço público e cerca de 30 mil pessoas pagavam para ver as grandes bandas, aqui, Ivete Sangalo, Asa de Águia, Cheiro de Amor e tantas outras. E 300 mil pessoas tinham a oportunidade na pipoca ver aquele evento de maneira gratuita. Como não podia se cobrar na rua, o que, que aconteceu, caro vereador, amigo Juliano Lopes? Não temos nem os 30 mil que pagam para o evento acontecer, nem os 300 mil que assistiam o evento de maneira gratuita por dia. Então, esse evento abre essa oportunidade para trazermos grandes espetáculos em vias públicas e, claro, terão as contrapartidas para a população de Belo Horizonte. Não tem nenhum tipo de privatização neste projeto. É muito importante frisarmos isso. Esse projeto, ele desburocratiza para nós que empreendemos na cidade de Belo Horizonte, possibilita, como eu disse, a cobrança em espaços públicos e mais, abre a possibilidade de termos mais espaços para evento para a cidade de Belo Horizonte. E importante dizer, muito sábia a decisão de todos aqui que participaram, deixamos em separado o Carnaval de Belo Horizonte. Estamos, inclusive, discutindo num grupo que eu faço parte também aqui com vossas excelências, o Carnaval, uma lei específica para o Carnaval, porque ele realmente é um evento que nós devemos olhar de maneira diferenciada para a cidade de Belo Horizonte, visto o número de empregos, de receita e de turistas que traz aqui para a cidade de Belo Horizonte. Então, a minha palavra hoje é de parabenizar todos aqui presentes e realmente dizer o quanto eu estou feliz desta lei ser aprovada aqui nessa casa, será aprovada no mês que vem. Vai avançar muito o setor de entretenimento. Eu quero parabenizar a todos, né, que foi uma construção coletiva este projeto, que participaram deles, e agradecer a participação de todos aqui nessa audiência. Muito obrigado e parabéns a todos, presidente. Obrigado, meu caro vereador. E, portanto, às 15 horas e 4 minutos, eu declaro encerrada essa audiência pública. Muito obrigado.